Bem, nessa manhã de terça-feira, eu estou aqui muito feliz, estou no meu bairro, entrando aqui no meu bairro, que é o Teixeiras, e a gente vai percorrer aqui a Pantaleone Arcuri. Essa via aqui, há muitos anos, não recebia um tratamento digno de pavimentação. Então, aqui está uma emenda aditiva que eu realizei, que eu fiz, no valor de 100 mil reais, não é? Emenda de número 09110, que pedia a pavimentação, o asfalto para essa rua, não é? Tinha um asfalto todo esburacado, aqui realmente a situação era muito grave. E eu mandei essa verba de 100 mil reais para a Impave, e agora o trabalho foi feito na última semana. Parabéns, prefeito Bruno, muito obrigado em nome dos moradores. E eu, como o vereador que representa esse bairro, estou muito feliz. Vamos percorrer aqui, Fabi. Percorrer esse trecho aqui para a gente mostrar, né, esse trabalho aí que foi feito e que me enche de orgulho, sabe? Me enche de orgulho. Essa é a Pantaleone Arcuri, a via de acesso aqui ao bairro Teixeiras. E a emenda, ela diz o seguinte: altera o projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa do município de Juiz de Fora para exercício financeiro de 2016 e dá outras providências na unidade orçamentária número 910/15, urbanismo, na classificação orçamentária 451, infraestrutura urbana, programa 0027, infraestrutura urbana, ação 2499, de pavimentação asfáltica, e valor dessa conta aqui, né, foi de 100 mil reais para atender ao exposto acima, na unidade orçamentária 01110 da Secretaria de Governo, na classificação orçamentária, que é a lei, né? Então aí está a via toda asfaltada aí, e eu estou muito feliz realmente. Acho que os moradores ficaram felizes, os comerciantes também. E esse é o asfalto novo aqui da Pantaleone Arcuri, que saiu graças a essa emenda que nós mandamos para a Impave e que nos atendeu e atendeu essa comunidade.